estamos na festa, estamos com saudade das festas. As festas o quê? Estamos com saudade das festas. É, muita saudade imensa. Qual é o toque que vai sair mais hoje? Qual que é? Não entendi. Qual é o toque que vai sair mais hoje? Epa, vários sons. Pelo... Tá tudo bem? Já tudo, graças a Deus. Conheces o tema da festa? O tema da festa? Eu não sei, não sei. Você sabe? Fotos limpas. Ah, foto limpa, já, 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 já. Vamos fazer uma foto limpa aí. Vai então. André, André, André. Seu foto. Tá tudo calmo. Ah, tá pronto, tá tudo calmo. Feliz aniversário. Obrigado, mano. Tá, todo mundo aqui veio para celebrar o seu aniversário. Vamos gostar, vamos gostar. Aniversário é meu, quem vai ganhar prêmios são vocês. Fazer o bem faz bem. Fazer o bem faz bem. E estamos aqui que é para fazer o bem hoje. Atenção, fiquei sério. Mana, tá tudo bem? Tudo ótimo. Como é que te sentes ao ver o seu esposo ser homenageado? Olha, eu fico feliz. Ele tem amigos, os amigos são para isso, são para um momento como este, mostrarem carinho e respeito e tudo. E pronto, ele merece, tá de parabéns. É, o Gattuso, eu tenho que... Quando entrou na minha vida, foi um momento que ninguém estava acreditando no Major, fora do Gattuso, o Izara. Ele acreditou em Hugo Major. Então, eu acho que eu estava definindo o Gattuso. Porque já foi em mais de duas festas, casa vazia. Mas eu disse que não, hoje tenho que partir a casa. E é mesmo o aniversário dele, hoje, com a boa de braço. Estava andando com saudade das festas. Muita, muita saudade. Muitas saudades. Muita. Mas em casa sabem que saí na festa. Graças a Deus sabem. Conheces o tema da festa? Não, não conheço, infelizmente. Há um jovem aí que quer pausar contigo hoje na festa, aqui na festa, quer curtir contigo. Não, já estou com minhas irmãs, não quero estar com ninguém. Aí é? Não, na paz, Gattuso é nosso irmão, Gattuso é angolano, e como angolano que é pastor da arte, nós temos que ajudá-lo, dar aquele sangue, aquele empurrão. Hoje vai sair muitos toques. Não, claro. Isso não pode faltar, né? Me ensina, João. Me ensina, João. Ah? Me ensina, João. Aqui, por meio.
O quanto é que tem da ideia da festa de hoje? Ou o pessoal mesmo aqui decidiu homenagear o quanto? Não, é a organização que está aí os chocoteiros, o Rubanjor, Detox Produções. Pronto, e o Gattuso, como fez anos, já é convidado para a festa. Eles decidiram fazer essa festa e juntaram também. Então eu vim como convidado apenas, não sou organizador. Eu fiz anos hoje, tirei o disco hoje. A ideia é mais tarde fazer um show do disco, mas muito mais tarde. Se fosses o Gattuso, o que é que mudarias no Gattuso? Acho que nada, ele é perfeito. Tudo perfeito? Perfeito, com letras maiúsculas. Em casa, como nos palcos? Tudo, sempre, muito. São 14 anos de carreira ou 14 anos de idade? De idade, eu estou casada com um menor de idade. 14 anos... 14 anos de idade? Ai, ai. Então vai sair muito os toques da tua parte? É, vai, com os olhos, olha. Tudo bem? Estamos no aniversário do Gattuso, Prato Original, e em função das fontes limpas. Já estavas com saudade das festas? Estavas com saudade das festas? Muita saudade. Qual é o toque que vai sair mais hoje? Ganhaste. Vamos tentar. Com esta música silenciosa, não tem como sair. Já trabalhaste uma canção da Tuzo? Olha, por acaso nunca, mas ele já me fez o convite. Mas como foi dentro em cima da pandemia, estamos a cumprir com algumas normas, então ainda não conseguimos fazer o trabalho. Mas pensas o que em trabalhar com ele? Não penso, é uma honra, porque ele é um músico com muita bagagem, tem muita força, é muita dinâmica, e pela essa força, é sempre uma honra trabalhar com artistas do gênero. Tá tudo bem? Tá tudo bem, sim, obrigado. Muitas misturas que vai sair hoje? Nas calmas, esse é o nosso trabalho. O que é que preparaste para a festa de hoje? Preparei rapper, preparei reggaeton e assim subindo. Tradicional não entra? Não, só lá mais para frente, tradicional. Agora ainda não. Um balanço anuário? Não, depois só, agora não. Aí? Yeah. Tá bem, olha, o que é que tens a dizer acerca do Gattuso? É um músico. Chegou bem no mercado, se bem que veio lá com bungle bang de dinheiro e outras coisas, mas é aquela. Veio com bungle bang de dinheiro e ofereceu os mangos dele. Mas chegou bem no mercado. Ele já te ofereceu o quê? Nunca me deu nada.
Eu espero que hoje ele me ofereça alguma coisa. Peça então uma coisa pra ele hoje. Gattuso, preciso de 100 mil kwanzas agora. Se você pode, se não pode, meu mano. Não és mulato, és escuro. Tudo é possível, não posso duvidar. Sendo a esposa do Gattuso, uma mensagem para ele. Olha, Gattuso, que sejas muito feliz, que sejas sempre muito criativo, essa alma positiva, inspiradora, boa pessoa, que faz bem sem olhar a quem. Eu me sinto muito feliz de estar ao teu lado e poder ajudar-te na prática e tudo que precisas de mim. Amo-te. Uma curiosidade, como é que ficaste quando o Gattuso chegou em casa e disse vou cantar com o duro? Na boa, ele deixa-me fazer as minhas coisas e eu não tenho que privar ele, porque quem gosta não priva. Se é o que ele quer, é o que ele sente bem, ele tem o meu apoio incondicional. Nas calmas, calminha. Tá suave. Parece que chegaste agora. Acabei de chegar. Deixa-me só dizer quem fala pra vocês. É Nene Palco, o dono do Atenção Jogada. Hoje vai sair muito estouro. Nas calmas, calminha. Nas calmas, calminha. Nós... Mencina Zão, Mencina Zão. Qual dele queres aprender agora? O toque mais bom que você tem. Não, eu já tô fora da dança faz tempo. Estamos mais na música, então é assim. Toques novos é mesmo pros bailarinos. Aí é. Meu lado mais é mesmo música. Tá bem. Conheces o tema da festa? O tema da festa é. Eu tô aqui pelo primeiramente pelo Gattuso. É aniversário do Gattuso. Meu irmão, um colega. Ele disse que tem 14 anos, não é verdade? Ele disse que completou 14 anos. Não, esqueci. Olha, dizem que Hugo Mansoor, ao
realizar os teus eventos, tem moçado muito. Como é que fizeste para trazer todo esse povo aqui hoje? Quem está vendo por ali? Até o Messi, nem sempre que anda no campo marca. Então, sempre que você tiver a casa vazia, não baixa a cabeça. É momento de você refletir o que é está acontecendo. Dá uma paragem, reflite e depois aí avança. Eu refleti, dei uma pausa e voltei assim, como estava a festa. Festa está bonita. Realizei com Detox Produções, Chocoteiro, deram todo o suporte e o meu parceiro esteve em vento. Muito obrigado a todos que estão na casa. E deixa-me só dizer, eu nunca faço entrevista sem Mangueira. Só bom estar, já está. Negro 5 está frustrado, veio na minha atividade, está com sua bebida. Detox Produções, o número 1 da NET.